Bom dia, galera. Estamos aqui, galerinha do Kawai. Aqui nós faz de tudo. Aqui é o Antônio das Vendas. Começando aqui a mecânica dessa maquinazinha Consul 12 quilos. Viu? Para vocês aí que estão precisando aí da mão de obra, precisando de um trabalhador invocado, eletricista, mecânico, tudo que vocês precisarem. Tá aqui, irmão Bombril, faz um bocado de coisa, viu? Vocês precisar, estamos aqui, viu? Aqui, ó. O vazamento aqui, ó, no mecanismo. Máquina nova, 1 ano de uso. Por incrível que pareça. Ó, mecânica. Começou o vazamento. O câmera, ação. Fazer essa mecânica aqui já. Antes de 5 horas nós estamos fazendo outro vídeo, montando ela, terminando. Estão precisando aí de uma mão de obra. Vocês que precisam de um cabo bom para fazer o serviço de vocês, é só falar com o Antônio e Larry. Aí, ó. Tirei fora aqui, ó. Zerada a mecânica. Só o vazamento aqui, ó. Zerada. Pra vocês verem, viu? Como as cores de hoje é problema, viu? Aí, ó. Soltar aqui o termoatuador. Aí, ó. Mecânica. Começar agora a mecânica pra vocês aí. No Kawai. Estão precisando aí da mão de obra, de um cabo bom, desenrolado. Vocês que estão aí com a máquina de um problema, é só ligar. O número do meu telefone é 82 1407 34. Chama aí, viu? Chama, papai.